Fala pessoal, bem-vindos a mais um Cozinha Nerd. É o seguinte, Natal tá chegando, essa época maravilhosa, no ano totalmente atípico que é esse 2020, a gente vai fazer os famosos cookies de Natal. Quem não gosta daqueles biscoitinhos assim? Cara, eu sou fanático por esses biscoitinhos. Pra ser bem sincero, pra mim não interessa se é Natal ou não, porque eu como eles o dia inteiro. Quando eu não tô fazendo, eu estou comprando aqui pra casa, até em viagens e tudo mais, né? Eu amo esses biscoitinhos. Enfim, a gente vai trazer para vocês a receita original de cookies de Friends. E por que que eu digo isso? Porque no episódio 3 da 7ª temporada, a Mônica implora para Phoebe como presente de noivado a receita dos famosos cookies da avó da Phoebe, a falecida avó dela. I want to have your grandmother's cookie recipe. You mean the chocolate chip cookie recipe? Uh-huh. Yeah. Né? E a Phoebe se segura, fala que não vai dar e tudo mais, e a Mônica começa a testar diversas receitas. Hey, here's batch 22. Até que, chegando no final do episódio, a Mônica descobre que a receita da avó da Phoebe é simplesmente a receita do chocolate da Nestlé Toll House, que foi lá da década de 30, mais ou menos, que a Nestlé comprou essa receita, né? De uma... A história é longa, senão eu vou sair daqui. Mas basicamente a Nestlé hoje detém, entre aspas, os direitos, né, sobre essa receita, tanto é que ela adquiriu a marca Toll House para o chocolate dela, para as gotinhas de chocolate delas. Como essa receita é oficial, está publicada, a gente pode dizer que é a receita oficial de cookies de Friends, que é o que a gente vai apresentar a vocês. Vamos lá? Vamos ver se é boa. Bora! Well, you know, I may have relatives in France who would know. My grandmother said she got the recipe from her grandmother, Nestlé Toulouse. What was her name? Nestlé Toulouse. Nestlé Toll House? Phoebe, is this the recipe? Yes! Antes de mais nada, se você é novo por aqui, já larga o seu joinha que ajuda demais na divulgação do canal. É sério, se ainda não é inscrito, se inscreva para vocês ficarem ligados sempre que a gente lançar um novo vídeo. Ah, e compartilha com os amigos, tá? Então, vamos lá. Açúcar mascavo. Açúcar. Ovo. Gotas de chocolate. Farinha de trigo. Manteiga. Bicarbonato de sódio. Sal. E essência de baunilha. Duas observações importantes. A primeira, vocês vão reparar que a quantidade de ingredientes que a gente mostrou está metade da quantidade de ingredientes que a gente escreveu. Porque, na verdade, a escrita é a receita original. Só como só tem eu e a esposa, a gente vai fazer meia receita. A segunda é que a receita original fala pra gente colocar também uma xícara de castanha. A gente aqui, particularmente, não é muito chegado a colocar castanha nos cookies, mas isso é totalmente opcional. Se vocês quiserem na casa de vocês, no momento que vocês forem adicionar o chocolate, vocês adicionem também a castanha. Considerem isso aí também, beleza? Então, vamos lá, vamos começar. Muita gente faz essa receita utilizando a batedeira. Particularmente, eu acho que não vai precisar. Eu vou simplesmente misturar todos esses ingredientes aqui, deixando o chocolate pro final. Pego a minha farinha, vou adicionar aqui a minha manteiga, assim mesmo. Se vocês cortarem cubinho, é melhor ainda, mas se não, adiciona assim mesmo. Vou adicionar o açúcar, açúcar mascavo, sal, bicarbonato de sódio, ovo e a essência de baunilha. O ideal é vocês utilizarem manteiga sem sal, porque a gente já adiciona sal. Se por acaso vocês tiverem na casa de vocês apenas a manteiga com sal, não tem problema. Vocês acrescentam muito pouquinho de sal se vocês acharem necessário ou não acrescentam. Qual é a função do sal? Sempre que a gente está fazendo um doce, o sal ajuda a apurar o sabor do doce. Então é importante vocês colocarem nem que seja um pouquinho, nem que seja uma pitadinha. Então vamos misturar isso aqui. Pronto, pessoal, o que a gente vai fazer agora? A gente vai adicionar o chocolate, tá? Mas aí vamos uma dica. Eu não vou adicionar esse chocolate inteiro. Eu vou adicionar mais ou menos 3 quartos desse chocolate. Por quê? Porque eu vou depois colocar por cima uns chocolatinhos ali para dar um, digamos assim, uma imagem mais bonita. E vamos misturar isso aqui. Beleza, galera, é o seguinte, já tá pronto aqui a nossa massa. Muitas receitas e muitas pessoas
preferem levar isso aqui pra geladeira pra ficar mais fácil da gente moldar os tamaninhos e tal dos cookies, né? Embora muita gente use também colher de sorvete, mas é até melhor pra gente... Muita gente fala, ah, pra garantir a crocância e tal. Não, na verdade não é bem isso não. Na verdade a gente leva ele mais pra geladeira pra gente poder trabalhar um pouquinho melhor na nossa receita. Como a gente tá aqui no Rio, apesar da gente tá numa... chegando aí a época do verão, hoje não tá um dia tão quente aqui, tá um dia chuvoso e tudo mais. Então assim, como eu já tava trabalhando com a receita um pouquinho mais com manteiga, um pouquinho mais geladinha, eu não vou levar ele pra geladeira e vou dar andamento. Se vocês estiverem no dia quente, meia hora na geladeira, depois vocês vão lá pro próximo passo, que é colocar na nossa assadeira. É importantíssimo, pessoal, a gente dar um espaço grande entre elas, porque isso aqui vai descer e ele vai ficar bem achatado. Se a gente não der espaço, todos eles vão grudar um do lado do outro. Então vamos lá, pessoal. Não é necessário untar nem fazer nada, porque a nossa receita já é muito baseada em manteiga. Então vamos lá, ó. Vou pegar agora aqui, já tá cheio de chocolate, ó. Mas eu vou pegar aqui e vou espalhar esse chocolate todo aqui, ó, por cima, ó, o máximo que puder, ó. Vou grudando aqui, ó. Num forno pré-aquecido a 200 graus, 190 para ser exato, porque a receita americana pede 375 Fahrenheit na conversão direta, mas beleza, 200 graus, a gente vai levar de 9 a 15 minutos, dependendo da regulagem do forno de vocês. Se tiver certinho, vai levar cerca de 11 minutos, beleza? Tá bonito, né, pessoal? Então olha só, é o seguinte, se vocês já pararem aqui, eu fiz como manda a tradição, né? Que é aquele negócio que é um pouquinho mais com aquela casquinha por cima, mas ele bem cremosinho por dentro. Particularmente, eu prefiro comer até no dia seguinte, que ele fica um pouquinho mais crocante, ou deixar até um pouquinho passado o fogo. Mas nesse caso aqui, especificamente, para fazer ele bem tradicional, eu mantive aqui, que é como vocês devem gostar mais, acredito eu. Beleza? Então, vamos experimentar, ó. Peguei, olha só que bonito, olha, gente. Ficou bem legal, né? Tá vendo? Vamos, ó. Vou dar uma quebrada aqui, ó. Ó como ele tá cremosinho por dentro, olha só. Chocolatinho. Perfeito, hein? Vamos provar agora? Isso aqui com café, gente. Sensacional. Gente, sem brincadeira, eu sou apaixonado por cookie. Eu procuro comer quase o ano inteiro. Quando eu não tô comprando, eu tô fazendo. É muito bom, é sensacional. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, como eu já falei durante o vídeo, larga o seu joinha que ajuda demais na divulgação do canal. Se possível, compartilhe esse vídeo com todo mundo que você conhece, que você acha que gostaria de comer cookie e principalmente que gostaria de conhecer a gente, nossos outros trabalhos, nossos outros vídeos e tudo mais. Se forem fazer essa ou alguma de nossas receitas ou quiserem mostrar alguma coisa pra gente, posta no Instagram com a hashtag CozinhaNerd pra gente poder ver e curtir. Curtam a gente também lá no Instagram também, que é @CozinhaNerdOficial, e a nossa página no Facebook. No final, a gente deixa aí a nossa cartela aí com nossos contatos. Show? Beleza? Até a próxima, galera. Bye, bye. Tchau.